Olá, tudo bem? Hoje é dia 5 de julho de 2024, então 187 de 366 dias. Agora são mais ou menos 7 horas da noite. Talvez vocês escutem um barulhinho de fogo, que eu taquei fogo na minha lareira de tão frio que tá aqui no Rio Grande do Sul. Aqui em Bom Princípio, de onde eu falo, além de frio, é úmido. Então, é bom a gente dar uma aquecida. E para começar o nosso papo, vou tomar um vinho Cabernet Sauvignon, porque quero que tu te sinta em casa, né? Então, escuta o barulhinho aí. Ah, eu sou amante do vinho, né? Claro, em quantidades razoáveis, mas eu adoro para aquecer um pouquinho, né? Eu gosto muito de Cabernet Sauvignon. Sexta-feira, normalmente é o dia que a gente se diz eu mereço, né? Aí sai para comer alguma coisinha. Hoje, particularmente, a gente vai comer uma pizza. E especialmente quando é frio, né? Quando a gente quer se aquecer, quando a gente quer fazer algo diferente. E é importante a gente ter momentos sociais, a gente poder ter alguma coisa que a gente se agrade. Não necessariamente eu estou te estimulando a consumir álcool, longe disso, eu sei que não é a melhor forma de curtir e sociabilizar. Mas a gente é um pouco compelido a isso, né? Então, em verdade, a gente acaba usufruindo desses momentos sociais para fazer uso desse tipo de recreação, assim. Mas que isso seja a exceção e não a regra, que a gente consiga ter saúde física e mental em equilíbrio, sem necessariamente uma coisa estar conectada à outra, né? Então, não necessariamente a gente tem que consumir comidas hipercalóricas, hiperpalatáveis ou ingerir bebidas alcoólicas para a gente se encaixar em lugares. Mas se você fizer o uso, que o faça de forma consciente, né? Que eu fui olhar porque mexeu o fogo ali, mas que o faça de maneira ponderada, de maneira equilibrada. Você não precisa provar nada para ninguém, né? Você tem que buscar a sua forma de ser feliz por você e não pelos outros, né? E essa questão da socialização às vezes acaba nos incutindo essa percepção de que para ser aceito socialmente, só se a gente tiver determinados comportamentos, sobretudo nesses momentos de final de semana, de prévia de final de semana. Mas assim, falando desse início de julho para mim, hoje eu fiz um resumo de um artigo econométrico, que significa basicamente economia com estatística, com modelos de estatística. E basicamente ele mostrava que a gente socialmente tem uma tendência de redução da renda no mundo por conta do aumento da temperatura e das precipitações de chuva e etc. Que por sinal hoje está chovendo. E a grande verdade é que, embora todo mundo saiba da importância ambiental e que existam tendências no futuro para uma piora da economia, da sociedade como um todo, por essas mudanças climáticas muito bruscas, em virtude das emissões dos gases de efeito estufa, das emissões de gás carbônico, ainda assim existe um certo ceticismo, uma certa descrença da nossa sociedade com o impacto que isso vai ter daqui por diante. Por isso vinho, sabe? Porque por mais que existam estudos e pesquisas, brincadeira, tá? Mas para relaxar mesmo, mas que realmente é um pouco preocupante, para não dizer muito preocupante, sobretudo por tudo que a gente viveu aqui no Rio Grande do Sul. E, enfim, a gente tem o dever de estudar, de informar e de estar mais ciente sobre isso. Mas eu espero que você daí tenha um ótimo final de semana, que você curta da maneira que faz sentido para você curtir, que você tenha os seus rituais de bem-estar.
Seja por tomar um vinho ou não, seja fazer um foguinho, seja se acalentar, né? Encontre a sua válvula de escape diante de situações pelas quais você não está tão propenso a lidar numa sexta-feira.